Fala galera, tudo bem? Aqui é o Wesley Pena e vamos para mais um vídeo do canal sobre o meu mochilão na América do Sul. Vamos lá? Você vai ter todo um passo a passo de um planejamento antes, durante, de como vai ser a viagem e depois para os próximos locais que vou utilizar essa mesma estratégia. Planejamento, como que eu estou fazendo o planejamento dessa viagem? Para quem não sabe, a ideia é que desse mochilão é justamente entender como que eu posso ir para qualquer canto da América do Sul. A ideia é que é como montar uma estratégia para fazer um mochilão e do que você precisa para montar toda essa parte completa, desde o momento que você decide que você vai fazer esse mochilão até o momento que você começa realmente a fazê-lo aí, e quais vão ser as atividades e os processos que você vai passar durante aí essa experiência, essa aventura. Como eu planejo adquirir recursos para a viagem, para esse mochilão? Então, a primeira ideia é juntar um recurso durante esse planejamento, né, de como vai ser. Mas a ideia principal é trabalhar nos locais onde eu vou estar e ali conseguir dinheiro trabalhando, a questão me dispondo a fazer as atividades ali na região onde é que eu estiver, principalmente relacionado a turismo, a questão do hostel, auxiliar, ou no hotel, ou até a questão de restaurantes, bares, de uma forma que eu consiga moradia, que eu consiga alimentação e também que eu consiga conhecer a cidade de uma forma não como um turista. Acho que a ideia desse mochilão não é ser um turista, a ideia é de ser parte da sociedade onde que eu vou estar naquele momento, né? A ideia é justamente fazer isso como se fosse outra pessoa que quisesse fazer, 100 milhões na conta, é só com coragem, disposição, alegria, né? A nossa cara é pagode todo dia. E um jeito aí de fazer acontecer com aquilo que se tem disponível no momento. Então é justamente essa a ideia. Mas também para a questão para planejamento antes da viagem, tem a Vaquinha Online, que vai ter um link aqui na descrição, mas no final do vídeo eu também vou falar um pouquinho sobre ela. Para quem não sabe, vai ter uma planilha de gastos de como vai ser a viagem. Então todos os recursos que eu gastar durante a viagem, com alimentação, moradia, deslocamento, vai ter uma planilha, vai estar numa planilha. E também a questão do recurso que eu consegui durante o caminho. Então vamos supor que eu trabalho num restaurante e consiga X valor. Vai ter a informação também de um valor que eu consegui. Também vou planilhar todos esses recursos que eu consegui durante o caminho, para mostrar para outras pessoas também que como você pode viabilizar isso de uma maneira estratégica, né, de conseguir um recurso, acho. Mas o principal foco aqui é conseguir recursos trabalhando na cidade, fazendo ali algumas atividades que eu sei fazer e que eu posso contribuir, né, e isso traga um retorno para mim, para que eu mantenha o mochilão e para que outras pessoas, como você, que quer fazer algo assim parecido, consiga essas informações e consiga executar da mesma forma, né? É como se a ideia é que esse mochilão na América do Sul seja um passo a passo para que todo mundo que queira também fazer isso possa fazer. Então vai ter uma planilha aqui online, vai ter um link aqui na descrição do vídeo, que é onde você vai poder acessar e vai ter uma ideia de, também de como que ficou cada cidade, quanto eu vou gastar em cada cidade e também como eu consegui recursos nessa cidade, né? Então acho que vai ser bastante útil para você que está já pensando em fazer esse mochilão pela América do Sul. Pensando na ideia também de conseguir recursos, também mostrar para as pessoas onde são locais seguros e como elas podem se alocar em determinadas regiões. Acho uma coisa muito legal é falar sobre essa experiência. Para quem não sabe, eu vim de Minas Gerais, vim para São Paulo há 2 anos atrás, sem um planejamento de locais para ficar, então eu tinha uma ideia de como eu faria isso. E eu vim para cá e executei tudo aqui, sem parentes, sem pessoas para auxiliar diretamente essa aventura, né, que foi vir para São Paulo. Deu tudo certo, graças a Deus. Mas a ideia é que eu também leve algumas das coisas que eu queria na época que eu vim para cá, né, alguns caminhos, algumas estratégias que eu poderia ter usado e que me economizariam muito tempo, né, durante essa estadia aqui.
Então eu quero fazer isso também em outras cidades. Então mostrar lugares seguros, mostrar os hostels onde eu posso ficar, a questão do Airbnb, Worldpackers ou qualquer outra estrutura que eu veja que vai me auxiliar e que também eu veja que vai auxiliar outras pessoas que estarão passando pela cidade onde eu vou estar ou que também planejam essa ideia, levando um pouco mais de segurança, estratégia de uma maneira mais próxima. E também se alguém tiver dúvidas sobre alguma cidade que eu vou passar, até indicação. Quem sabe tem alguma cidade que você quer conhecer na América do Sul e eu esteja próximo lá, você pode escrever aqui no comentário, se você quiser uma cidade onde que você queira que eu passe, talvez eu passe por lá, faça um vídeo do passo a passo de como você pode curtir essa cidade, não como turista. Eu acho que a questão principal aqui é viver como alguém da cidade. Então, não é roteiro turístico, não é guia turístico. A ideia é ir lá, trabalhar com as pessoas dali, conhecer as pessoas dessa região e viver algo como de lá, como se eu fosse uma pessoa daquela cidade. Então, tem que ser algo mais próximo. Por isso a ideia de captar recurso de uma maneira diferente e de uma maneira onde eu possa me tornar cada vez mais próximo de onde que eu esteja, né? Para você que está pensando em me ajudar, já falei, eu acho que um pouquinho mais antes no vídeo, né? Eu criei uma vaquinha online, que é para conseguir um recurso antes que essa viagem comece. Lógico, na hora que ela começar, eu vou trabalhando no caminho. A ideia é que eu consiga trabalhar e desenvolver durante esse processo. Mas a ideia também de conseguir um recurso extra vai me ajudar bastante. Então tem um link aqui na descrição do vídeo da vaquinha online. Então se você quiser lá e contribuir, vai ser bem legal. Eu vou gravar, né, no final do vídeo. Vai ser o padrão, a partir do início do mês de novembro, todo mundo que contribuir com a vaquinha vai ter um nome no final do vídeo de agradecimentos. Vai ser bem legal, acho que já que você me ajuda, você também vai ter parte aí dessa experiência, você é dono disso também, né? Eu acho que esse que vai ser o mais incrível. E aí no final aqui, até acho que nesse vídeo ainda não, mas penso em novembro, eu acho que quando tiver um pouco mais avançado, até a questão sobre os vídeos dos canais, tiver mais vídeos, né, tiver mais conteúdos, vai ter no finalzinho do vídeo um link de agradecimento com todos os nomes de pessoas que contribuíram para a vaquinha. Então espero que seu nome esteja lá, vai ser bem divertido. E estou bastante animado, acho que vai ser um baita desafio. Tá chegando perto, eu tenho só 2 meses. Para quem não sabe, eu vou fazer a viagem no dia 26 de dezembro, então pós-Natal, antes do Réveillon, ainda em 2023. Então vai ser bem emocionante esse começo e espero que você esteja curtindo esse vídeo. Vai ter muita coisa legal, acho que por enquanto é só introdutório, então é para mostrar um pouquinho do que eu tô fazendo. Daqui a pouco eu vou gravar um vídeo de eu comprando uma mochila, né? Como que vai ser essa mochila, essa estratégia e alguns dos materiais e recursos que eu planejo levar para essa viagem, de inicialmente, né, o que eu acho que vai ser essencial para você também já ter alguns caminhos para isso. E se você gostou do vídeo, dê um like aqui, se inscreva no canal, mande para outras pessoas, vai ser bem legal, acho que vai ser uma baita aventura, então tenho certeza que você vai gostar e eu acho que outras pessoas também. Deixe um comentário aqui no vídeo se você quer saber alguma coisa específica, se tem alguma dúvida, alguma sugestão. Eu estou bastante animado aí e espero que outras pessoas também contribuam para essa aventura que vai ser eu pela América do Sul. Até mais, tchau, tchau, e te espero no próximo vídeo.